Chupa. Chupa. Olha só, jogar na Revolution é isso, ó. Aqui, o jogador recreativo se diverte. Puxamos, bebê. Recreativo também leva. Nós. Aqui tem recreativo campeão. Que acabou, meu amor. Ai, se eu pudesse te abraçar agora, poder falar o tempo nessa hora. Ai, pra nunca mais eu ver você partir. Revolution. Ah, fácil, fácil. 2 no dia. Ah, sou demais. Eu me amo. Eu me amo.